Olá, como vai? Você já conhece o Jardim Japonês? Então venha conhecer comigo e se inspirar com essas boas ideias. O Jardim Japonês se destaca não somente pela sua beleza, mas principalmente pelo seu simbolismo. Isso porque a inspiração para a criação desse jardim está em promover a meditação e a contemplação da natureza, que por si só já transmite muita tranquilidade e forte conexão espiritual. O Jardim Japonês, também conhecido como Jardim Zen, simboliza o universo e foi criado para inspirar vitalidade e equilíbrio nas pessoas. Esse jardim retrata, por meio de elementos orientais, o caminho da vida, como suas transformações, e assim nos convida à expansão da nossa consciência em meio aos obstáculos enfrentados no dia a dia. Sendo assim, esse ambiente nos permite refletir sobre os nossos mais profundos sentimentos, nos fazendo compreender e reconhecer os passos que escolhemos para alcançar a suposta iluminação distante. Veja os elementos que compõem um jardim japonês. O jardim japonês pode ser estruturado tanto em lugares amplos, assim como em lugares com espaços limitados. Logo, o tamanho do jardim não interfere na sua importância ou significado como um todo. Aqui, o que vai prevalecer e agregar valor e simbolismo ao ambiente são os materiais e elementos utilizados. Afinal, nada em um jardim japonês está lá por acaso. Os elementos principais que compõem um jardim japonês são a água, que você vai ver em forma de cascata, lagoas e riachos, as pedras, os cascalhos e areia, lanternas de pedras, pontes e plantas. É fato, o jardim japonês inspira e tem o poder de transformar um espaço da casa. Então, que tal proporcionar a você e aos moradores da residência um ambiente cheio de paz e espírito de harmonia com a natureza? Se você gostou dessas dicas, deixe o seu like e seu comentário aqui abaixo e se inscreva em nosso canal caso você ainda não estiver inscrito para receber nossas novidades que vão ao ar todos os dias. Um grande abraço e tchau, tchau!